antigamente o parâmetro do tempo no jornalismo era o que a gente chamava de deadline, era o prazo limite para entregar a notícia, para editar uma página, para fechar o jornal. Hoje, o tempo do jornalismo é o tempo em que a informação acontece, o tempo em que a notícia ocorre. Então, o deadline é a todo momento, na verdade, a todo momento a gente tem que estar entregando informação para o leitor e a gente reinventa os tempos do jornalismo. Nós não pensamos apenas na edição do dia seguinte, mas pensamos como a informação vai ser dada e publicada no próximo minuto e em qual suporte e como ela vai ser recebida. Conseguimos hoje trabalhar com vídeo, com áudio, com foto, com texto, com material amplo para dar ao leitor a maior possibilidade de informação. Reunir tudo isso para o leitor, para a gente, é o mais importante. Nós estamos dispostos a mudar, a inovar, a renovar e principalmente entender e nos adaptarmos a essas mudanças, seja de plataforma, seja do mercado ou até mesmo as mudanças e exigências do nosso leitor, que não é mais um leitor. Ele, na verdade, é um consumidor de informação que escolhe como e quando ele vai consumir essa informação, que tipo de suporte ele vai consumir essa informação. Independente de onde a nossa audiência esteja, seja rádio, TV, impresso ou portal, o grupo mantém no seu foco a qualidade na notícia que está levando ao leitor, ao ouvinte, ao internauta. A gente tem que trabalhar em várias linguagens, por diferentes meios e com diferentes conteúdos ou diferentes angulações, de forma que a informação seja relevante naquele momento em que ela vai chegar ao leitor, da informação em tempo real, na hora que o fato acontece, para quem vai receber a notícia no dia seguinte. Isso exige da gente muito mais domínio de diferentes linguagens, para trabalhar diferentes recursos de jornalismo, para entregar uma informação que seja relevante para o público, para a audiência, uma informação que fundamentalmente seja útil. É importante entender que, além da qualidade e da credibilidade desse jornalismo e do suporte que esse consumidor escolher, a gente precisa ter um contrato básico com o leitor, com esse novo consumidor, que é o de contar boas histórias. Eu acho que nós nunca fomos tão versáteis, tão unidos e tão determinados em conseguir comunicar da mesma forma em diferentes plataformas. Nós nunca tivemos com tanta vontade de inovar, de crescer, de unificar, de diversificar, né? São tantas as possibilidades que tem ao nosso redor. E é tão forte essa marca e esse trabalho que a gente construiu por 88 anos. O espírito do povo é de um guerreiro. Nós somos uma tribo de guerreiros que adoramos lutar. Esse é o nosso espírito.